Aqui, quando ligado em 4 ohms, ele tem a eficácia de 60 watts de potência para o falante balançar e você ter justamente o som para todo mundo. Em 8 ohms, ele tem uma potência de 40 watts, que é o caso do falante que eu tenho hoje, que é um Celestion 78, 8 ohms, em inglês, então ele performa em 40 watts. E temos 16 ohms, ele já performa em 25 watts. Então já tem um pouco menos de pressão sonora, um pouco menos de headroom, porque daí você aumenta o volume, ele comprime um pouco mais cedo. Vocês vão entender do que eu estou falando. Apenas do power. EL34.
Estamos aqui no estúdio. Nosso power em cima dele. Marshall, nossa, me julguem. Tome, 4 de 12. Tá com 16 ohms por causa da ligação dos 4 de 12 aqui atrás. Lá ele. E, ó. Tudo desligado, ó. 6L6. Agora, a posição do meio, que é um flat, para perde um pouquinho, fica bem flat. E a L34. Repara como a L34 ela tem mais médio e menos puncher. A 6L6, ó. E aí, ó, dá uma olhada como já mostrado. Estamos aqui em São Paulo. A estreia, hein? Já tá ligado. Aí não sei se usou L34, 6L6. Isso aqui é vida ao vivo, gente. Ó, M-Amps. Também, ó, cabo speaker cable. Saindo aqui, indo para Dumbler, passando flanger, usando isso aqui como phaser. Marshall voicing aqui. Uso mais ou menos assim. Isso aqui pra poder dar um up na extrato. O Morning Glory, tudo screamer, pra empurrar. O A, tanto o A quanto o SD1, modificado pela JR Mod. Do jeito que tá aqui, ele tá aí emitindo uns 60 watts de potência. Ligar, plugar e vão sentir o drama.